sua melhor pessoa? Tá. Boa pergunta. Até... talvez a situação que essa coletiva coloca é o fato de que os esquemas, projetos, maquetes, desejos, utopias, tudo isso deixa de ser algo que está na periferia, né, do que a gente chama de trabalho, com arte, de obra, para se constituir em pé de igualdade naquilo que nós entendemos como um projeto final. Talvez seja uma das situações. Você pensou na curadoria, você pensou direto nos trabalhos ou você fez uma escolha pelos artistas? Como oferecer essa ideia, essa proposta gentil e a galeria aceitou, eu parti primeiro dos artistas que me interessavam trabalhar com essa proposta, artistas representados pela galeria, né, que me interessavam, que eu achava que tinha algum nexo, algum diálogo com esse tema, com essa proposta que eu fiz, ao Neto, Laura e o Márcio. Depois eu escolhi um número de 5 artistas convidados, pensando, claro, no espaço da galeria. Não podia inchar o espaço com mais de 13, mais de 15 artistas, que é um espaço relativamente pequeno, muito quebrado, o espaço da galeria, são 3 espaços, uma sala maior no fundo, depois a entrada, que a gente vai chamar de entrada, e finalmente a piscina. Então adequei artistas com os quais eu queria trabalhar, que são os artistas da galeria, com outros que não são representados pela galeria, mas que eu tenho uma certa intimidade de conhecer o ateliê ou de ter tido conversas com eles. Por isso que chegou o Ronald, chegou o Silvio, chegou o Antônio, chegou o Barro e chegou o Chapa Fernandes. Vamos subir para a praça. Nós três, eu, Luiz e Barrão, cada um com o seu guindaste, cada um munido do seu próprio sistema de som. Cada guindaste teria a caixa de cheia, a caixa de CD, e aí teve uma batalha. Nós faríamos a caixa do som e dos guindastes, assim. Era essa ideia, era uma ideia do show. A gente nunca conseguiu fazer. E aí, quando os governos convidou a gente para participar das exposições, tinha vários projetos, mas decidimos tentar mostrar essa ideia e realizar aqui. Seria ótimo. Por isso que a gente está falando de batalha pocket, que a batalha grande é da pocket. Então, esse trabalho ele eu fiz na época da minha exposição aqui na Argentina. E a ideia é, são 5 extensores que vêm de prédios aqui da vizinhança e que se encontram aqui em cima da galeria. E a gente começou a contactar alguns condomínios para executar o projeto, mas a gente teve dificuldade com alguns condomínios e acabou abandonando esse projeto. E a exposição já estava demandando uma opção de trabalho, de tempo, sendo nunca realizado, mas um dia ainda pode vir a ser, né? Eu tenho vontade. A gente tinha mais ou menos uns 20 minutos de filme, ele estava prontinho. E aí o computador resolveu enlouquecer por causa do filme, o filme por causa do computador, eles não se entenderam. E o computador engoliu o filme para todo sempre. Enfim, agora a gente só tem ruídos, né? São ruídos. E aí a gente criou esse outro poema, né? Você sabe que quando eu li eu não pensei nada disso. Eu pensei assim, será que pedra voa? Aí eu sou convidada do canal para mostrar um pouco a exposição. Ai, que legal, que ótimo. Aí aqui o Simone, artista da Gentil, assistindo. O artista da Gentil, também galerista.
fumacê megalítico do Descarrego. É um desdobramento do fumacê do Descarrego, que é um trabalho que a gente vai fazer desde 2002. E nesse caso é uma escultura ambiental, um projeto de escultura ambiental para ser construído um observatório aqui no Rio de Janeiro. São 32 monolitos de... chamo monolito, né? Mas, na verdade é defumador prensado, cada um deles tem mais ou menos uns 3 metros e é para ele ser incinerado inteiramente e no final das contas não sobra nada da escultura, só cinza e aquela história virá uma, sei lá, um campo de energia, assim, né? Por isso que ele é configurado como duas ferramentas também aplicadas sobre o horizonte do Rio. Esse lugar, porque o que acontece fora é tão intenso quanto o que acontece lá dentro. Então, até entrar é tipo um longa-metragem. Isso aqui é um plano sequência, aí depois a gente entra e vê as posições. Não tem problema, pode sempre começar. Eu adoro começar. E adoro a câmera também, eu fico feliz, eu gosto de olhar para o mundo através desse olho eletrônico. Daqui está o outro lado eletrônico, circuitos bips, enfeites, confeitos, moléculas quânticas, vibrações cósmicas, tudo sendo captado por uma fita magnética que vai rodando, rodando, rodando. Mas não é nem fita esse aí, deve ser um arquivo, é um cyberarquivo chip, absorvendo, nos absorvendo, e eu só falando bobagem. Aqui na Gentil é assim, a gente fala muita bobagem, porque a gente acha que nas entrelinhas da bobagem tem muita coisa séria. E a gente vê por aí muita gente falando coisa séria, e que nas entrelinhas da coisa séria tem muita bobagem. Aliás, bobagem às vezes até feias, bobagens para enganar a gente, bobagens para vender produtos, muitas bobagens subliminares, vendendo urubu por meu louro. Muitas vezes a gente vê isso. Então aqui a gente gosta de fingir que a gente é bobo, sabe? Porque a gente acha que sim, a gente é mais humano, mais bicho, a gente brinca. Então, a gente vai ficar aqui comendo biscoito e vai sair do canal contemporâneo com o biscoito. Já tá bom, né? Por enquanto hoje é só biscoito. Só biscoito. Na próxima capítulo. E viva a gente e o carioca.